chegou a hora da despedida. Sabe, parece adequado um marinheiro fazer uma viagem tão histórica assim. Bom, se fosse um saxofonista não faria a menor diferença. Adeus, meu jovem amigo. Esta é uma grande oportunidade para vocês. É surpreendente. Lindo. É, agora estamos a 10 mil quilômetros da nossa velha terra. E em breve estaremos andando na lua.